Olá, sou Vera Souza do Espaço Vercura. Estou aqui tomando um solzinho e me preparando para começar a montagem da nossa fogueira. Isso mesmo, fogueira. Hoje a nossa meditação é com o fogo transmutador, comemorando o nosso primeiro aniversário de meditação no Vercura. E vamos transmutar a energia negativa, mandando para longe do ambiente e de nós também toda a energia desestruturadora. Vamos harmonizar os nossos chakras, harmonizar o nosso emocional, ficar de bem com a vida, com esse elemento equilibrador que é o fogo. Os benefícios da meditação você já conhece, né? A meditação acalma a mente, acalma o coração. A meditação traz foco, também manda para longe a desarmonia interior, a ansiedade, a tristeza. Te traz um alinhamento centrada para buscar os seus objetivos, para o seu trabalho, para os seus estudos, para os seus relacionamentos. Enfim, a meditação ela faz com que você retorne, porque ficamos muito dispersos com as agitações diárias. E a meditação nos traz de volta para nós, para o nosso centro, para o nosso eixo, nosso estado de presença. Isso já é o suficiente para iniciarmos uma vida tranquila, serena, próspera. Venha meditar conosco, venha descobrir como é. Na prática, iniciamos às 19 horas. Iniciamos com você. Você vem, né? Então, até logo. Até mais tarde.